Muito bom dia a todos, vídeo boletim Ondas do Sul, né, de quarta-feira. Como vocês podem ver, o mar praticamente flat nesta manhã de quarta-feira. As ondas quebram bem cheias aí, pequenas, junto à costa. Nada de especial realmente hoje, o vento segue de terral, não há corrente, temperatura da água em 18 graus, um belo dia de sol aí, bom para quem quer aprender a surfar, dá para entrar caminhando no mar tranquilamente. Maiores informações, acompanhar ao vivo, basta abrir essa janela de frente para o mar, ondasdosul.com.br.